A Prefeitura de Governador Valadares realizou nesta segunda-feira a prestação de contas de dois programas desenvolvidos pela administração municipal. O prefeito André Mello também anunciou novas obras na cidade. A reportagem foi acompanhar. Pode balançar. O prefeito falou sobre o resultado de alguns programas desenvolvidos na cidade, como Valadares 100% pavimentada e vias recuperadas. Na oportunidade, André Mello destacou sobre as obras que serão feitas no trecho da Avenida JK, no bairro Vila Rica, entre o viaduto da BR-116 e a Rua Bahia, no bairro de Lourdes. Bom, nós temos um programa, dois programas, aliás, é o Recupera Vias e o Valadares 100% pavimentado, que a gente tem trabalhado há um ano já. Então, nós prestamos conta aqui hoje das obras que foram feitas, estão sendo continuadas, mas o mais importante, o anúncio principal é que dia 5, segunda-feira, nós vamos revitalizar a JK, entre o viaduto da Rua Bahia, ali no início da JK, até o viaduto da BR-116, trocando toda a pavimentação, tratando toda aquela via, trocando sistema semafórico, sinalização horizontal, vertical, enfim, revitalizar aquele trecho, trocando realmente o asfalto, como foi feito na Simval Leite lá, e trazendo mais segurança e tranquilidade para os condutores. De acordo com a administração municipal, as obras devem começar na próxima semana e a previsão de elas ficarem concluídas é de até 3 meses. Ainda segundo a prefeitura, foram investidos R$ 5 milhões para a realização dos trabalhos. De acordo com a administração, a pavimentação do trecho da Avenida JK é muito antiga. Outras ruas serão beneficiadas. Essa parte da Rua Israel Pinheiro até o Mercado Municipal e a Rua Omar Magalhães. André Mello frisou que os programas citados devem entrar como políticas públicas por meio de um projeto de lei. Nós queremos deixar como política pública esses programas de revitalização de via e de Valadares 100%. Pavimentado. Então precisa de um projeto de lei, a Câmara aprovar e a gente indicar de onde vem o recurso. Então está sendo trabalhado essa parte do orçamento e do financeiro para a gente estar propondo à Câmara e aprovando um projeto para ficar com o programa da Prefeitura de Governador Valadares. O secretário de Obras disse que os trabalhos serão feitos por etapa e que os condutores devem usar rotas alternativas. Sim, nos trechos da onde foi começar a fazer a revitalização, vai ter que ser completamente obstruída o estacionamento. E, dependendo do fluxo que for ser desviado para 3 de maio e Moreira Salles, a gente vai precisar de aumentar o gargalo ali para maior fluidez do trânsito. Com as obras em curso, o transporte coletivo no trecho da JK será alterado. Sim, nessa primeira fase, o nosso transporte coletivo urbano, ele vai estar passando, né, continuando pela Marechal Floriano, curvando pela Sergipe, pegando a Pedro Lessa, posteriormente retornando pela Lincoln Birro até a JK e aí pegando seu fluxo normal. Outra novidade é que o sistema semafórico da avenida será renovado. Então, a nossa previsão é que o parque semafórico ele seja modificado de acordo com o andamento da obra. Tanto o parque semafórico quanto a questão também da renovação das nossas pinturas viárias, né? da nossa sinalização horizontal. Então, vai ser tudo fase por fase, né? A partir do momento que a gente mexe uma etapa, nós vamos passando para outra, né? Tá aí, isso é coisa boa, né? Aplausos!